de corpo, a marcenaria aqui no programa. E a Nala, claro, já está de mão com a Rô, porque ela recebe muito bem a Rô. Eu vou começar hoje a nossa matéria te mandando um recado de uma telespectadora nossa, que é a Denise. Ai, a Denise, querida, que tu fizesse um trabalho na casa dela e que ela ficou encantada com o trabalho de vocês. Ela é fã da Nala também. Sim. E a Denise faz um trabalho incrível também. A Denise faz bolos maravilhosos. Não sei se você, sim, se tu sabe. Mas a Denise ficou assim, ó, encantada com o comprometimento de vocês, com a competência e com o atendimento que vocês dão. Sim, precisava te passar isso. É, realmente, foi um prazer, assim, nós fomos muito bem recebidos por ela, né? Foi, assim, um prazer realmente estar na casa dela. A Denise é um amor, né? Isso, é super sua fã, né? Assim como a maioria dos clientes hoje. Sabe que eu já entrevistei a Denise com os bolos. Sério? Sim, ela faz um trabalho incrível. É, não, eu tô seguindo ela no Insta e realmente, assim, eu digo, meu Deus, é uma coisa mais do que outra. E ela é muito tua fã, realmente, assim, até mandou um grande abraço pra ti, eu acredito, querida, que... A gente se fala pelo Insta. Ah, sim. Então eu precisava te passar esse feedback da Denise, que foi muito carinhosa com vocês e que achou o trabalho de vocês lindo. Aliás, todo mundo que está fazendo com vocês nos dá esse feedback, né, Rô? Sim, isso faz parte também do... É parte do pagamento do nosso trabalho, né? Porque não é só a parte, assim, financeira, né, claro, que faz com que a gente desenvolva um bom trabalho, mas sim o retorno, né, do cliente. A satisfação. A satisfação de saber que ele gostou daquilo que ele recebeu, que foi feito tudo como ele imaginava. A gente às vezes tenta até fazer um pouquinho melhor, né? Que chegou dentro do prazo. Isso é tão gratificante pra gente, né? Oh. Muito bom. Mas vamos à nossa matéria? Vamos à nossa falar matéria. Do que hoje? Vamos falar de atendimento. Que é mais ou menos como eu me sinto aqui no Feminíssima, ai, né? Querida. Porque assim, ó... estar aqui tem nos ajudado bastante, porque tu lembra das nossas primeiras participações, né? Eu chego aqui, na verdade, de Carmen, vai, faz o que tu quer, porque eu realmente confio e eu sempre acreditei no retorno, né? E hoje tem dado um excelente retorno para nós, né? Porque tu tem credibilidade no mercado, né? Então, assim, ó, nós chegamos nos clientes, os clientes dizem assim, ah, a Carmen falou... É porque é bom. Não, e a gente fica muito feliz porque realmente a gente procura trazer aqui para dentro do Feminíssima empresas que a gente acredita, sim, não é? E encurtar aquele trabalho do cliente de fazer vários orçamentos. Sim. Eles sabem que se está aqui é bom, tem preço bom e a gente já experimentou, né? Isso, então por isso que a gente procura assim, fazer um atendimento assim, mas... completo, assim, possível. Não, né? É super personalizado o atendimento de vocês, né? É muito personalizado. A gente faz, assim, no conforto da residência do cliente. A gente vai lá, tem... Primeiro, a gente tem uma primeira conversa. Sim, que, ele no não caso, precisa sou eu, se deslocar, né? Não precisa se deslocar. Aí ele me coloca qual é a necessidade dele. Gente, é a rua mesmo que vai. Isso. Não é pro atendimento do cliente. Isso, eu mesma que faço. Aí ele me disse, ó, a minha necessidade é essa, eu gosto assim, aí a gente retorna, né, para marcenaria, desenvolve um projeto para o cliente e retorna na residência dele com os acabamentos, se for caso de cozinha, amostra de pedras, sim, todas as opções, né? Tudo isso, a gente faz tudo isso no conforto da casa dele. Não, e o bom, gente, é que é como se a gente chamasse aquele marceneiro de antigamente, não é? Porque a Rô que faz todo esse atendimento, no dia do trabalho, ela também está à frente, controlando tudo, né, Rô? Sim. Isso dá muita segurança para quem contratou, porque... Muita gente trabalha fora, não é? Às vezes não pode estar em casa, sim, na hora da colocação. A Rô está em cima de tudo, né, Rô? E o fato de vocês não terem uma loja física, isso faz com que vocês consigam também fazer valores melhores, não é? Sim, porque isso vira no custo, né? Porque claro. Daí a gente consegue fazer... nós conseguimos fazer esse atendimento personalizado e isso também agrega... No valor final, claro, né, na hora do cliente. Claro, consegue repassar isso para o cliente, isso, não é? Então, assim, gente, a Corban é isso. É só satisfação quando a gente chama.
E a gente tem a certeza de que vai ter um trabalho muito bom, com um preço muito justo, não é? Até também, além do preço justo em função de não ter uma loja física, a Rô consegue melhorar ainda mais esse preço, e a gente atendido assim, ó, por ela, que é um doce de pessoa e que está sempre ali super solícita para atender todas as nossas necessidades. Então, precisa renovar o seu escritório, o seu ambiente de trabalho, a sua casa, é só chamar a Corban, que a Corban resolve.